Estamos aqui no Conjunto Nacional, onde está sendo realizado a Casa Cor. A entrada da Casa Cor fez uma cronologia de toda a história. Começou em 87 até os dias de hoje. Nossa âncora vai explicar melhor. Então, aqui são duas âncoras, né? Que começa aqui com essa, que mostra a Casa Cor de 5 anos, que começou isso numa conversa com umas arquitetas junto com os sócios. E eles conversando falaram de mostrar para todos a maior parte da área interior. Muita gente se pergunta e a primeira rampa, ela veio daqui, nasceu dentro de uma ela vai desde 87, 1987, começa aqui, até 2023. E a segunda rampa é de 2004 a 2022. Então, vamos ver do que vocês conhecem. E cada ano mostra a história de aonde foi feita a Casa Cor. E esse ano é a primeira vez no Conjunto Nacional. Eu já frequento. Mostro com fotos e as arquitetas. É isso aí. Futuramente a gente vai fazer uma reportagem por dentro aí da Casa Cor com a nossa arquiteta Thaís Abreu de Salvador, que está vindo aqui para São Paulo. Vai, Thaís, você vai amar. Está muito bonito. Está muito bonito. As rampas estão lindas, bem decoradas, todas as casas onde fizeram a Casa Cor, até chegar na segunda rampa, que é 2023. Ali tem mesas que as pessoas podem sentar, tomar um café, alguma coisa assim. E depois vou iniciar a entrada para a Casa Cor. Viu, Thaís? Beijo para todos vocês.